Olá, muito boa noite para você. O Boletim Tempo desta sexta-feira já está no ar. Dois suspeitos de fornecerem drogas que eram vendidas na zona centro-sul da capital também foram presos ontem pela Polícia Civil. A prisão da dupla foi um desdobramento de uma investigação que prendeu na última quarta-feira Cleverson Xavier Farias na zona centro-sul da capital. Na delegacia, o suspeito confessou que a droga era fornecida por Aldinei da Silva e Silva, o Tom e Rander Bandeira Magalhães, no Mauazinho, zona leste de Manaus. Encontramos o Tom na rua, ele estava caminhando com duas porções de maconha tipo skunk e estava indo entregar para o Rander, né? Porque o Rander seria a pessoa que faz as entregas do entorpecente no resto da cidade. Com a dupla, a polícia apreendeu 4 quilos de drogas, entre maconha e ox, um revólver calibre 32, balança de precisão, além de uma caderneta com a contabilidade do tráfico. Tom e Rander foram autuados por tráfico de drogas e porte ilegal de arma de fogo e levados, na tarde de hoje, para uma audiência de custódia no Fórum Enoque Reis. Um adolescente foi apreendido nesta quinta-feira, ele e mais dois suspeitos que ainda são procurados cometiam furtos em casas no Nova Cidade. O adolescente apreendido não foi apresentado pela polícia. Ele e mais dois suspeitos furtaram a casa deste fotógrafo na Zona Norte. A porta estava arrombada, então a gente ficou muito preocupado. Quando eu entrei em casa, a gente viu que tinham levado televisão, as coisas do bebê. Eles levaram equipamentos fotográficos meus, boa parte foi recuperada, mas teve a televisão, a câmera e algumas outras coisas eles não conseguiram recuperar até agora. Segundo a polícia, o trio é acostumado a cometer roubos e furtos nas casas do Nova Cidade para usar drogas. A polícia já identificou os outros dois criminosos. O menor que foi apreendido confessa a prática do crime e, inclusive, ele faz a identificação dos demais autores que serão, posteriormente, objeto de representação por prisão preventiva desta delegacia. A polícia recuperou a maioria dos objetos roubados, como lentes fotográficas, alguns itens do enxoval do bebê, a botija de gás e este teclado. O instrumento é de outra vítima e vai ficar no 15º DIP até o proprietário aparecer. A empresa Eletrobras Amazonas Distribuição comunicou a Manaus Ambiental que haverá uma interrupção no serviço de energia elétrica domingo, dia 28, na linha de transmissão que abrange o bairro Cidade Nova, na Zona Norte. A parada no fornecimento de energia afetará a unidade de produção de água, interrompendo a distribuição entre 8 da manhã e 2 da tarde do próximo domingo. Vários bairros nas zonas norte e leste serão afetados. Mais informações podem ser obtidas pelo telefone 0800-092-0195. E os trabalhos em uma das principais vias do Vieira Alves, a João Valério, continua. É que um buraco se abriu na avenida próximo a um supermercado. A prefeitura prometeu concluir o serviço ainda hoje. Agentes da Seminf trabalham no local desde a tarde de ontem para tentar resolver o problema. Foram três redes particulares de esgoto que foram de maneira irregular ligadas na nossa rede de drenagem, onde só deveria ser água de chuva. Uma dessas redes se rompeu, cedeu, quebrou e começou a haver infiltração na nossa rede, fazendo com que o solo amolecesse e a nossa rede não aguentasse e cedesse. Duas faixas foram interditadas. Apesar disso, não houve congestionamento. A previsão é que o serviço termine ainda hoje. Essa galeria já foi recomposta, as três redes já foram recompostas agora, faltando apenas concluir a construção da tampa. Em um outro ponto da cidade, um outro buraco se abriu. Dessa vez foi aqui na Avenida Silves, no bairro do Crespo, zona sul de Manaus. Segundo informações da assessoria da Arsan, esse problema teria sido ocasionado depois que uma tubulação antiga se rompeu devido à pressão da água. Uma parte da avenida foi fechada e o trânsito no local ficou lento. Mesmo com a presença dos marronzinhos, os motoristas precisaram ter muita paciência. Espera que até as 17 horas esteja concluído, porque mais tarde eu volto aqui para verificar, porque eles vão colocar agora, eles vão tirar esse material, então eles vão colocar o solo cimento. O solo cimento é um tipo de material que eles vão fazer isso e vai ficar normal. E o asfalto poderá ser feito amanhã, para liberar o trânsito imediatamente. O Boletim Tempo termina aqui. Uma ótima noite para você.